homem chave, chega aqui, chame tiro, mas não tenta comigo que tu vai ficar fudido. Pode chamar teu amigo que tu sai daqui iludido, menor. Cê vai tentar, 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 mas hoje eu falo no papo reto que pra tu não dá. Mas hoje tu dá teto, mas o céu que fica preto, mas você no escuro ninguém te vê. Cê tá ligado, eu tô de preto, mas eu chego e te aniquilo, menor. Olha a tua cara, eu chego aqui e você dispara, mas não para, só repara. A mina fala que tu é feio, vira as costas e vai embora. Mas cê fala que não quer agora, mas ó, você chega na novinha no ouvido, tu embora. Ó, e eu te massacro e você não vai pro céu. Sua derrota vai ficar mais famosa que o podcast do Borel. Segue o baile, Borel. Ela quer falar que como? Ela quer comparar, pô. Eu vou fazer uma comparação engraçada, tá ligado? Ela vai ser escaralhada. Aí, aí. Sua rima não é forte, sua derrota vai ser mais lembrada que a batalha Jedi vs Norte. Aí. Eu não tô culão. Eu vou chegar no sabe, faço na improvisação. Tá de tomara que caia na moral. Tomara que caia de boca no meu... Você falou que a mina fala que eu sou feio e ela vai embora. Eu vou chegando, sabe, a alma revigora. Você falou isso no WhatsApp, a rima tá em brasa. Falou no WhatsApp, foi embora pra minha casa. Aí, eu tô tranquilão. Eu vou chegando, sabe, nessa improvisação. Você não tem nem celular, sabe, aqui. Eu vou chegando, sabe, que é que eu vou prosseguir. Minha alma revigora, se a calça tá rasgada. Imagina a sua, aí, chega de mulher, pode jogar, você vai com o pilão aí. Vou chegando, sabe, nessa improvisação, pode deixar até mais e virar. Mais 45 agora com a Asi, mano, aqui eu vou acabar. Segundo round. Direito de ataque. O menor falou que ia fortalecer, é porque ele falou que ele se inspirava em você. Aí, sabe o que eu vou desenvolver? Eu vou chegar, não sabe qual que é do proceder. Eu quero ver qual que é da sua resposta. Aí, sabe que na sua rima, sua rima bosta. Aí, anel de compromisso, e na sua boca você gosta de receber roliço. Aí, eu tô tranquilo, eu vou chegando, sabe que nessa improvisação. Aí, eu vou desenvolvendo, cê tá em relacionamento sério com o fortalecimento. Aí, sabe que eu tô tranquilo, se liga no papo que eu chego fazendo na rima. Cê sabe que eu tô tranquilo, fazendo improvisão. Você não entende porque sua rima é influente. Aí, você não entende porque sua rima não é envolvente. Você não tem uma envolvência. Aí, cê sabe que seu rap aqui não é uma envolvência. Sabe por que é sua rima da rocha? Você foi dar para um cara, você é ruim, ele ficou broxa. O bagulho é doido, fazer 45 segundos de direito de resposta, MC Ado. Quero ver qual vai ser desse bagulho. Menor, eu vou chegar no proceder. A mina que tu pega fortalece mais do que você. Cê tá ligado, mas eu chego no improvisado. A mina que tu pega deu papo que era viado, não entendo. Cê tá ligado, tu tá teco. A mina que tu pega sabe que destrava no traveco. Mas olha só, menor, você fala até de roliço. E você gosta de dar como seu compromisso. Cê tá ligado que tu vai tentar comigo. Mas eu te falo, tu pode chamar teu amigo. Você falou que a Zé que fortalece. Pega no mic, te amassa e disso ninguém se esquece. Chiba no Mortal Kombat. Enquanto na ativa falo que comode não late. Mas você late, late, late. Enquanto o Ozzy chega no microfone e te bate. Tu não é sujeito homem, tá tu ainda. É a mulher que você pega no mic como se soubesse fazer o rap. Bagulho que foi de verdade, tá ligado, rapaziada? Segundo round acabou, entendeu? Pode ter mais um round, pode não ter, pode acabar aqui, você não vai decidir. Então, é aquele negócio, se tivesse literalmente aquele terceiro, sabe que já estariam gritando. Barulho que eu gostou mais das rimas do MC Jedi. Quem preferiu a Asi? Realmente. MC Jedi? Asi MC? E aí? Vou perguntar de novo. Barulho MC Jedi? Barulho MC Asi? Pra confirmar, barulho pra quem quer ver terceiro round? Essa foi o terceiro round, é foda. 4x4, minutinho e meio, que terminou, começa, certo? Vai de volta, Vai, vai, vai.
Ó, depois que eu te matar, você vai chamar o Samu. Esse é o corno, por isso fizeram o podcast do Bumbu. Bumbu, vai tomar no cu, você tá ligado? Eu chego dando papo reto aqui pra tu. Que você está dizendo? Vou chegando, sabe que eu vou desenvolvendo. Depois eu vou te responder. Aí, agora mando vocês se fuder. Foi legal, pena que você não representa aqui no instrumental. Você quer usar gíria, quer usar seu palavrão, porque sabe que no papo reto tu não passa de cuzão. Tira seu escroto, porque eu tô te comendo, você me chama de cachorro. Aí, sabe que é que eu não sou escroto? Tá ligado? Sabe que é que você vai ser escroto? Caralho, que droga tá usando é a crack, maconha ou porra? Você fala que tá me comendo, mas você só tá comendo sua mão só. Você tá ligado, mano? É 5-1, enquanto nunca ali você pode ver que não tá tapa 1. Você que usa essa mão, vou te falar. Antes de eu te comer, você usa sua mão e chama de preliminar. Aí, sabe que eu vou ter que falar? Eu vou chegar agora com a poeta, eu vou te explicar. Caralho, menor, isso aqui era o velho que era usado na guerra. Foi usado até pelos meninos que foram fazer esse tipo de terra. Me falou no freestyle, mas sabe que eu não me perco. Enquanto eu chego aqui te causando mais um pesadelo. Eu fui pra guerra, na improvisada. Aze também foi, o Bumbum Granada. Aqui é Bumbum Granada, pega as novinhas aí, você não pega nada. Cê tá ligado, mano, chama aqui no proceder, que a mina que tu pega tem mais pão do que você. Eu te como, você fica na cadeira de roda e você me chama de ladrão. Sabe que minha rima, eu sou fiel. Acabou. Aí, família, vocês pediram o terceiro round. Eu vou pedir um negocinho, já é. Barulho pro terceiro round. Agora vamos ver quem ganha essa porra, né? Barulho pra quem gostou mais das rimas da MC Aze. Barulho que no terceiro round preferiu o G-Bang. Pra mim deu Jedi. Vamos naquela de... Pede um pro alto aí. Vamos pro alto. Vamos pro alto quem gostou mais da rima da MC Aze. Eu vou olhar, se precisar contar o conto. Vamos pro alto, só Aze, família. Lembrando que quem bota pra um não bota pra outro. Caralho, tô fudido. Vou ter que contar. Calma aí, vamos olhar o outro. Vamos pro alto, Jedi. Vamos pro alto, Jedi, família. Você vai ter que contar, Johnny. Aze. É fora de contexto. Deu um, tá outro. Puta que pariu. Sobe aí. Você foi o primeiro a fazer o errar uma contagem de mão. Então vamos fazer aqui. O seguinte, então. Na mão deu asa. No mão. Grito deu Jedi. E aí, vamos fazer o quê? Conta as mãos. Então me fudi, vai contar você, pô. Então já é, mano, nós conta. Mão pro alto aí, família. Mão pro alto MC Jedi, por favor. Jedi, mão pro alto, Jedi. Jedi, mão pro alto, por favor. Ó, vou começar aqui, ó. Primeira mãozinha que tiver por aqui. Gebala. Doug, o tal do lado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Mão pro alto MC Azim, família, por favor, mão pro alto Azim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Azim para a próxima fase. Azim para a próxima, família, tudo certo? Cai pra cá.